Salve rapaziada, Fumeço Total. Então, mano, hoje é dia das crianças, né? Dia 12 de outubro. O assunto do vídeo não é esse, né, mano? É sobre o Eduardo Tadeu, mas eu vim aqui parabenizar nossas crianças, né, mano? Feliz dia das crianças, né, mano? Pra quem é criança, vamos cuidar da nossa criança, rapaziada. Das nossas crianças, que elas são o futuro e a esperança, né, mano? Do dia de amanhã, né, mano? Então vamos cuidar das nossas crianças, preservar, né, mano? É, ensinar pra ele o que é o caminho certo, o caminho errado, né, mano? Falar pra ele, ó, esse caminho é melhor, que é o certo, o errado só vai te afundar, entendeu? E vai, como é que fala? É, dando atenção pra criança, né, mano? Aconselhando que hoje em dia tá muitas coisas rodando o mundo, né, mano? E isso é perigoso, né, mano? Internet aí, você vê várias coisas, enfim, tá bom. Rapaz, um vídeo tá sendo viralizado aí na internet. Eu vi agora, do Eduardo Tadeu falando que é de esquerda mesmo e é isso, né, mano? Eu também já assumi também meu voto. Eu sou de esquerda também, eu voto no Lula, né, mano? Se você votar em outro cara também, eu respeito, aceito, democracia é isso. E o barco anda, né, mano? E eu vou deixar o vídeo agora pra vocês verem, firmeza? Mas já deixa o like, se inscreva no canal, ativa notificações. E muito obrigado, rapaziada. As 36 mil inscritos, muito obrigado. Rumo a 40 mil, firmeza, mano? Espero que eu chegue a 40 mil, se Deus quiser, né, mano? Espero não, vamos chegar, né? Se Deus quiser, em nome de Jesus, né, mano? E é isso, rapaziada. Vê o vídeo aí, pra depois eu falar também sobre isso, firmeza, mano? Veja o vídeo aí. Essa é a mais pura verdade. Nós, quando lutamos por igualdade, estamos buscando aquilo que está na Constituição. Quando a gente busca a liberdade, quando a gente luta pela nossa vida, a gente só está buscando aquilo que é nosso por direito. E essa é uma grande diferença. Porque os caras falam, pô, seu posicionamento é de esquerda. É porque eu nunca vi a esquerda pedindo genocídio. Eu nunca vi a esquerda falando que a polícia tem que ir de favela para matar pobre, para matar preto. Por isso que eu sou de esquerda mesmo, caralho. Tem que ser dessa forma e tem que se posicionar. Então, rapa, como vocês viram aí, né, mano? O Eduardo Tadeu falando, né, parça? Muitas pessoas falaram que o Eduardo Tadeu não era de esquerda, né, mano? Criticava a esquerda, né, mano? Hoje você vê esse vídeo aí, né, mano? Deixou bem claro que ele é de esquerda, né? O rap é de esquerda, mano. Na verdade, né, o rap não é de esquerda, na verdade. O rap é a favor do povo da periferia, né, mano? A favor do povo da periferia. E a esquerda já é mais pra esse lado também, né, mano? Já é mais próximo de nós. A esquerda é a favor da periferia também, né, mano? Tá bom, a esquerda se corrompeu, né, mano? A esquerda não é mais aquela esquerda antigamente, né? Né, mano? Mas a ideologia é a mesma da esquerda do rap, entendeu? É por isso que às vezes tem cara que fala assim, ah, se curte rap, vota no Bolsonaro, né, mano? Eu até entendo também, passa. Eu até entendo, né, mano? Mas mexemos com o público, né, passa? Temos que ter público de vários lados, né? Respeitando assim o outro. Cada um vota quem quiser, firmeza, eu já não tenho esse pensamento de ah, se você vota no Bolsonaro, nem me segue, não, eu não sou assim, parça. Seja bem-vindo, vem aqui, vem trocar ideia, comenta o que você quiser aí embaixo aí, firmeza. Pode criticar, o que for, o argumento, firmeza. A diretriz do meu vídeo é critica o argumento, não a pessoa, né, mano. Então pode me criticar, firmeza. Pode, se você for Bolsonaro, né, mano, só não pode ser Hitler, aquele lá, né, mano, da Alemanha, que causou aqueles negócios lá naquela época. Aí não concordo, né, parça? Mas democracia é isso, temos que aceitar, né, mano? Pessoas de outras ideologias, de outros pensamentos que venham para o nosso canal e se posicionem também, né, mano? Você não fala da democracia, mas você tá sendo, não tá sendo democrata. Você não quer uma pessoa que segue o seu canal ou música porque ele vota ali e tal, o cara é diferente. Não, parça, não é assim, né, mano? Não é assim, né, mano? Mexemos com o público, né? E é isso, rapaziada. Forte abraço, inscreva no canal, ative notificações. E deixa o like aí, firmeza, mano, que você acha sobre isso aí. Sobre o vídeo do Eduardo Tadeu, firmeza. E é isso. Deus abençoe, ilumine, guarde e proteja todos nós. E feliz dia das crianças. Firmeza? Tamo junto.